From Adam until now, man has tried to make his own substitute. Man has constantly tried to do it. From fig leaves to education. Desde Adão até agora, o homem tem tentado fazer seu próprio substituto. O homem tem constantemente tentado fazê-lo. De folhas de figueira à instrução. He's tried to make himself a substitute. Adam expressed what was in man when he tried to make his own way back by fig leaves. Ele tem tentado fazer para si um substituto. Adão expressou o que estava no homem quando tentou fazer seu próprio caminho de volta por folhas de figueira. Since then, they've built towers, they've built cities, they've built idols, they've built civilization, they've built denomination, they've built scientific regimes, and all these things, but still it remains the same. Only blood will God accept. Desde então, eles construíram torres, construíram cidades, construíram ídolos, construíram civilização, construíram denominação, construíram regimes científicos e todas essas coisas. Mas ainda permanece a mesma coisa. Deus aceitará somente sangue. God only accepts a man through shed blood. Deus só aceita um homem através de sangue derramado.